Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, é o seguinte, estou aqui no cassino para mostrar aqui os novos outfits para vocês. Infelizmente não vou conseguir mostrar tudo, porque eu já fiz esse vídeo e simplesmente não gravou. Deu erro na minha gravação. Acho que eu não gosto de gravar pelo PC, eu gosto de gravar pelo meu aparelhinho, mas eu gravei pelo PC e eu me estrepei. Vou tentar lembrar aqui algumas... Ó, essa aqui, por exemplo, entrei em blusas. As jaquetas eu consigo ver porque tem estrelinha, né? Se tiver estrelinha a gente sabe que é novo, mas eu não consigo ver, eu tenho que trocar de roupa. Vamos ver a jaqueta de couro, se eu consigo lembrar aqui pra vocês. Ah, essas aqui eram novidades, ó. Muito feia essas aqui que eu achei. Essa aqui eu lembro que era novidade. Novidade também, essa aqui não. Essas aqui eram novas, eu lembro. Ainda mais pelo preço. Eu falei, pô, que isso, cara? Essa aqui já era antiga já. Jaquetas bomber, deixa eu ver o que eu lembro aqui. Essa aqui não, considero antiga. Ah, essa aqui é nova. Essa aqui é nova. Essa aqui é nova, nova. Essa aqui eu não sei agora mais. Essas aqui eram novas também. Eu achei horrível, diga-se de passagem. Essa aqui não. É, eu vi tudo aqui, eu mostrei isso. Ah, tem uns aqui, ó. Camisas sociais. Não tem como ver. Colete para terno, não tem como ver. Tem que trocar de blusa também. Bom, mas aí aqui eu infelizmente não tenho como mostrar. Vamos ver aqui então. Pô, meu veículo foi destruído, cara. Os caras, pô, é muito selvagem jogar no GTA Online. Não consigo jogar em paz. Ah, vamos ver então bermudas esportivas aqui, ó. Caramba, tem muita coisa, olha. Pintura preta, pintura roxa, broker, por que eles fazem isso, né? Pele de cobra, decorada, essa aqui é razoável, barroca preta, barroca branca, não, a preta é melhorzinha, azul é maneiro, eu gostei da azul, hein? Barroca vermelha, gostei também, ah, interessante, mocassinzinho, não sou muito fã de mocassin, não, já usei muito na minha vida, mas não sou muito fã, não. Esse daqui não dá. Tênis de corrida, vamos ver. Retro estampado cinza, retro degradê, tudo igual, só muda aqui a cor, né? Mostrei aqui pra vocês rapidinho. Agora acabou. Ah, esse aqui é novidade também. Calças de terno, vamos ver. Caraca, essa aqui é horrível. Essa aqui é nova. Putz, isso aqui é horrível. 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 Meu Deus, cara, quem é que faz? Essa aqui é nova também. Horrível. Ih, essa aqui é nova. Horrível. Ih, essa aqui é nova. É horrível. Caraca, parece até de toureiro. Horrível. Ah, tudo novidade isso aqui. Novidade, novidade, novidade. Novidade também. É nova também essa aqui. Essa aqui também é nova. Também. Que isso, cara, é muito feio. É muito feio. Peixe grande lã é horrível. Meu Deus, cara. Acabou, ainda bem. Ainda bem. Vamos ver se tem alguma novidade aqui. Dos acessórios, que eu também já tinha gravado, na verdade, né? O problema é que crashou a minha gravação. Vamos ver se dá pra ver aqui, não. Vamos ver aqui. Vamos ver se dá pra ver alguma coisa aqui. Eu já gravei os relógios. Vamos ver a máscara. Se tem... Ah, a máscara eu já vi, a máscara de novo. Tinha assim, quer ver, dama de ouro, de pau, isso aqui é tudo novidade, né? Tudo novidade isso daqui. Esse aqui eu achei bem maneiro, cara, achei legal esse aqui, mas novidade também, não tinha. Esse Joker achei maneiro, também não tinha. Sete da sorte não tinha, esse daqui todo não tinha. Bom, não tinha, pelo menos eu não tinha visto daqui, aqui pra mim tava como sendo novidade. Acessórios eu já mostrei também, não tem mais nada pra ver. Ah, tem uns relógios aqui talvez, vamos ver se tem, dá pra ver? Gravata, não vou conseguir ver, né, porque não tô com a roupa. Relógios, eu já vi um monte, mas tem uns aqui, ó, de ouro, vamos ver uns aqui. Esse de ouro aqui, os últimos que faltaram. Vamos ver os óculos. Caraca, Elton John total, bem gayzão. Muito feio esses óculos também. E 19 pau, tudo caro pra caraca, olha, tudo isso aqui é novo. Muito caro, muito caro, muito caro. Aviador, esse aqui tá maneiro, hein? Dois pau, ah, tá caro, esse aqui eu vou comprar, hein? Vou comprar esse aqui, dois pau de aviador, pô, comprei, pronto. Mas tava barato, dois pau, é 19 pau, não dá pra pagar, não. Aviador espinho de peixe, não, não, não. Aviador roxo ali, não, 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 não. É. Vamos ver chapéus.
Meu Deus. Yeti cinza. Tem algum que preste? Esse aqui parece ser maneiro, mas tá de costa. Boné cereja de costa, não dá pra ver. Não dá nem pra subir aqui, não dá pra rodar. Pra dar um zoom, não dá um zoom, dá. Acabou, né? Tomara, porque esses bonés são horrorosos. Acabou. Aí a gravata eu não vou conseguir colocar na minha roupa. Deixa eu ver se aqui tem alguma coisa que dá pra mostrar ainda. Os relógios eu já vi todos, cara. Ah, eu mostrei pra vocês agora o finalzinho, né? É, acabou, galera. Bom, infelizmente só deu pra mostrar esse aqui de outfit. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Espero que você consiga ver alguma coisa também. Mas entra no jogo, joga que tá... Tem umas atualizações interessantes e breve vamos trazer aqui as raças aqui do canal. Agradeço a sua audiência, deixa seu like, um abraço, próximo vídeo e eu fui!